E se você chamar alguém de Pedro, vai ficar todo mundo olhando para sua cara, sem entender nada, porque ninguém conhece Pedro lá, meus irmãos. As pessoas conhecem Peter, Peter. Assim como as pessoas não conhecem João, João. Conhecem Joe, Joe. Então, meu irmão, não fica engasgando com esse camelo, não, meu irmão. Se libera. Para de tomar leite. E para finalizar esse assuntinho, que para mim isso é assuntinho, assuntinho de judaizante, assuntinho de quem não tem o que fazer, assuntinho de quem começou a estudar hebraico e acha que é muita coisa. Se você está chateado com os idiomas, se você não gosta dos idiomas, se você tá nervosinho, tá nervosinho? Tá. Ah, não gosto. Ah, não tem letra J. Não tem letra J. Não tem no hebraico, meu irmão, mas tem nos outros idiomas. Ah, mas eu não quero os outros idiomas, eu quero hebraico. Então você vai reclamar com Deus. Reclama com Deus. Quem criou os idiomas foi Deus, lá em Babel. Não está satisfeito, não? Não está satisfeito, não? Então vai falar com Deus, vai reclamar com Ele. Reclama aquele que criou os idiomas. Fala assim, ó, não gostei não, tô brabo. Tô brabo com o senhor. Eu poderia fazer melhor que o senhor. Faça que nem Satanás. Faça. Tente fazer melhor que o Criador para ver onde é que você vai parar. Desculpa, meus irmãos, com a ironia, com o deboche. Desculpa, mas eu não tenho outra maneira de lidar com essa situação, não. Eu não tenho, não. Tem mais o que fazer. Amém? Amém. Bom, Daniel 9, a partir do versículo 23, nós vamos ver, meus irmãos, a profecia mais linda, a profecia mais maravilhosa da Bíblia. Porque a profecia das 70 semanas, ela aponta para nada mais, nada menos do que a chegada do Salvador. É por isso que os rabinos, que são edomitas, como era Anás e Caifás e Herodes, porque lá na construção do segundo templo, no tempo de Ageu e de Zorobabel, a linhagem do sumo sacerdote, ela é colocada no texto bíblico desde Arão. Olha que coisinha interessante, né? Olha que coisinha legal. Você sabia que lá no livro de Ageu, no livro de Zorobabel, na genealogia do sumo sacerdote que está em Neemias, também está no livro de Esdras. Você sabia que ali se levanta a linhagem a Josué, que era o sumo sacerdote do segundo templo, e Zorobabel era o governador? Você sabia que ali está relatada a linhagem de Josué, sumo sacerdote, de Arão até ele? Tenta encontrar isso no tempo de Anás e Caifás. Tenta. Se você conseguir, eu te dou um doce. Se você conseguir, eu te dou um doce. Você não vai conseguir. Sabe por que que você não vai conseguir? Porque na destruição por Nabucodonosor, rei da Babilônia, em 586 a.C., na destruição do templo, meus irmãos, os edomitas invadiram Jerusalém e não saíram mais. Sabia que eles não saíram mais lá da Terra Santa, porque são eles que são judeus sefarditas, são judeus sefardins, judeus orientais. Aliás, olha, eu estou para fazer esse estudo por escrito, mas você sabia que Amaleque, aquele sanguinário Amaleque, aquele povo amalequita, eles eram netos de Esaú? Você sabia? Estuda a Bíblia, meu amigo.
Você sabia que os amalequitas são os banqueiros hoje? Você sabia que a família Rothschild é amalequita? Alguém já te falou isso? Você está ouvindo pela primeira vez, não é? É mirabolante, não é? Mas ele prova pela Bíblia. Olha que coisa incrível. Ele prova pela Bíblia que esses banqueiros que estão dominando o mundo são amalequitas. São edomitas, descendentes de Esaú, que não por acaso Edom é vermelho, vermelho de pecado. São eles que estão governando Israel. Israel, esse falso Israel, que foi fundado num só dia, que lá em Isaías, Deus desafia e diz, pode uma nação nascer num único dia? E você que é brasileiro, você tinha que ter vergonha, sabe por quê? Quem deu o voto de Minerva foi um brasileiro. Para essa nação apóstata, mentirosa, enganosa, nascer num único dia, quem deu o voto de Minerva foi um brasileiro. Oswaldo Aranha. Sabia disso? Estuda a história. Bom, então, voltando para o texto bíblico, as 70 semanas de Daniel apontam para a chegada do Salvador. É por isso que no Talmud, o livro amaldiçoado, um livro que diz que Jesus Cristo é um perverso sexual, você sabia disso? Você sabia disso? Que lá no Talmud, aliás, você sabia que lá em Marcos 7, Jesus já falava do Talmudinho? Sabe o Talmudinho? O livro que os judeus apóstatas trocaram pelas escrituras? Você sabia que Jesus, lá 2000 anos atrás, Jesus já falava contra o Talmud? Lá em Marcos 7, a partir do versículo 7, 7, 7, Marcos 7, versículo 7, ele diz, em vão vocês me adoram. Jesus está falando com os judeus, tá? Em vão vocês me adoram, pois ensinam doutrinas que são preceitos de homens. Ó, não pode isso. É que nem eu vi no hangout. Rapaz, teve um hangout que eu dei 4 cambalhota. Eu fiquei doido. Um cidadão falou assim, olha, o Talmud diz que tem 38 nãos que nós não podemos fazer no sábado. Não podemos martelar, não podemos serrar, não podemos... Meus irmãos, que palhaçada! Só um livro inspirado por Satanás poderia achar que Deus está preocupado com não. Meus irmãos, o sábado não é o dia do não. O sábado é o dia do sim. Do sim. Deus está preocupado com o que você tem que fazer. Pregar a verdade. Evangelizar os pobres. Apregoar o dia aceitável do Senhor. Curar os enfermos. Abençoar os corcundas, os cegos, os aleijados. Deus não é o Deus do não. Do não. Acorda. Deus não é o Deus do não. Deus é o Deus do sim. Do sim. Deus está preocupado com o que Ele quer que você faça, meu amigo, minha amiga. Deus não está preocupado com o que você não vai fazer. Deus está preocupado com o que você vai fazer. É por isso que o Talmud, só completando lá o texto bíblico, Jesus disse, no versículo 8, negligenciando o mandamento de Deus, guardais a tradição dos homens. Você que é um fariseu, que guarda o Talmud ao invés de guardar a Bíblia, você está guardando a tradição dos homens. E no versículo 9, ele manda um recadinho para o judeu do século 21. Fariseu, escuta o que... Yehoshua, você gosta de Yehoshua? Não. Ah, você gosta de Yehoshua? Ah, também não? Ah, você gosta de Yehoshua? Yehoshua? Bom, escolhe o que você gosta aí,
que o Salvador vai te mandar um recado, tá bom? Marcos 7, versículo 9, ele disse: e disse-lhes ainda, jeitosamente, rejeitais o preceito de Deus, a sua palavra, para guardardes a vossa própria tradição. Vai guardando, vai guardando a tua própria tradição, para tu ver onde é que tu vai parar. É por isso, irmão Juliano, é por isso que os judeus, eles têm uma maldição prontinha para quem estuda as 70 semanas de Daniel. Que coisa, né? Eles têm uma maldição, pastor. Sabe o que, que eles dizem? Que quem estuda as 70 semanas de Daniel vai receber uma maldição. O senhor sabe qual é a maldição? O senhor sabe qual é a maldição que ele diz que a pessoa vai receber? Não. É a mesma da maçonaria. É a mesma maldição. Quando a pessoa abandona a maçonaria, ela recebe uma maldição. Ó, tu vai ser enforcado, tu vai ser degolado, ou então vamos amarrar uma corda no teu pescoço, amarrar numa pedra e te jogar no fundo do mar. Pastor, por que será que a maldição que os judeus talmúdicos, os fariseus modernos, por que será que a maldição que eles emitem contra quem estuda as 70 semanas de Daniel, que logicamente quem estudar vai conhecer a verdade, por que será que a maldição é igualzinha da maçonaria? Será que é porque ele segue o mesmo Senhor, pastor? Faria do mesmo saco. Puxa, pronto. Faria do mesmo saco. É verdade, pastor. É verdade. Que coisa, né? É verdade. Pastor, será que faz sentido alguém ser amaldiçoado por estudar a palavra de Deus? Tem que rir para não chorar, né, pastor? É, gente. Tem que rir. É muito triste, né, pastor? E pior que no século XXI, com toda a informação, o que mais acredita nisso aí? Pelo amor de Deus, essa é muito obtuso, rapaz. Essa é muito tapado. Como que pode, né? Mas Jesus disse que o pior segue aquele que não quer enxergar. É verdade. Né? É verdade. O pior surdo é aquele que não quer ouvir. Eu sou cego, estou vendo. Jesus do céu, tem misericórdia. É verdade. Yoshua, Yahoshua, Senhor Jesus, meu Salvador, tem misericórdia. Amém. Tem misericórdia dessas pessoas, Senhor. Ah, meu Pai. Bom, vamos então para a reta final. O anjo disse: no princípio das tuas súplicas, Daniel, saiu a ordem. Gabriel atende diretamente ao Senhor Jesus. Quem deu a ordem? O Senhor Jesus. E eu vim para te declarar, porque és muito amado. Daniel, assim como João, era muito amado. Não é à toa que a eles foi dado entender o futuro. Considera, pois, a coisa. Ó, eu vou explicar. Não deixe nenhum judeu hipócrita, talmúdico, te enganar não, Daniel. Não deixa nenhum judeu sefardim, edomita, amalequita, te enganar não. Ó o anjo, pastor, considera, pois, a coisa e entende a visão. Presta atenção, o anjo está falando com você. Presta atenção, não deixa ninguém te enganar. Vamos lá. Versículo 24 de Daniel 9. 70 semanas estão determinadas sobre o teu povo. Quem era o povo de Daniel, pastor Juliano? O povo legítimo, servo de Deus. Pronto, povo de Israel. Até uma criança sabe. E sobre a tua santa cidade. Ó, o negócio vai vir contra o teu povo, contra o povo de Israel e contra essa cidade. Vai prestando atenção. E continuando, para fazer cessar a transgressão. Pastor, tem algo mais claro? Para fazer cessar
Transgressão de quem, pastor? Do ímpio?